Olá, tudo bom? Estou com esse pedaço aqui de madeira de aroeira, uma madeira muito antiga. Ele é um pedaço aqui que ele mede aqui 47 centímetros por 10 de altura, 10, 11 de altura. Então, esses dias o frio está muito intenso, então eu vou fazer aqui uma lareira e vocês acompanhem para vocês verem. Isso aqui vai ter uma peça no meio aqui de ferro, né? Vamos fazer a cava aqui para colocar o álcool nessa peça de ferro, um tubo que eu vou soldar e pôr aqui dentro. Acompanhe para vocês verem, tá bom? É isso aí.
Então, pessoal, finalizando aí o vídeo, né? Aqui eu vou passar a medida dela para vocês. Essa aqui é a madeira de aroeira, bem resistente. Vocês viram que aqui eu coloquei uns tijolos refratários, né? Cortei o tijolo no meio e coloquei, né, para não passar caloria para madeira. Tem areia embaixo, né, para também não passar caloria. Aqui eu tinha feito com esse tubo aqui, é um tubo de 50 milímetros, né, com a parede mais grossa, de metal, tubo de ferro. E eu soldei as cabeceirinhas nele, né? Ficou com 30 centímetros de comprimento. Inclusive eu tinha feito uma abertura pouquinho, aí eu resolvi abrir ele com uns 2,5 centímetros mais ou menos. Aí sai uma lavareira boa, né? Uma lavareira boa. E aqui eu estou usando aqui álcool, né? Combustível, né? Álcool de automotivo. E falando para vocês, se alguém fizer ou for usar qualquer tipo de lareira com álcool, toma muito cuidado, porque não deixar a criança perto, na hora que pôr o álcool, levar bem para longe, né? Não deixar aquele álcool ali perto, tomar todo cuidado, e que ela fique acesa aí uma meia hora no máximo, né? Para aquecer o ambiente é o que é importante. Então não precisa muito, assim, põe muito álcool. Verifica certinho se já está desligado, né, se está apagado, né? Tem a tampinha, eu pus a tampinha aí, né? É só pôr a tampinha, ela abafa o fogo, né? Mas tome cuidado, né? Porque álcool é muito perigoso, viu? Tem muito acidente com álcool. É isso aí. Então valeu, até o próximo vídeo.